sai jogando a Camila, briga com a Darlene, aparece a Dani no apoio. Levantou a Fran, passa por todo mundo, Camila tira. Vendo lá o crescimento, subiu a Camila, cortou. Bola no alto. Ficou tranquila para Camila. Avançou. Vai levando. Esther. A Camila é grande demais. Vai chegar. We'll be right back.
3, cruzou, Camila, fica na outra Camila, camisa 22. Capricha Camila, passa pelo primeiro, fica na marcação do segunda. Tá aí a Camila. Para Camila, a Verônica vai apertar, mas saiu bem a Camila, tranquilo, mas daí bateu na mão, mas passou, levou a Camila, vai com a Érica, Camila, vai levando a zagueirona, vai levando, é muito grande, é muito habilidosa. Verônica desvia, quem ganha foi a Camila, Camila do Santos. Pâmela perde mais uma. Camila pisa na bola. Joga com a Maria. Olha o Santos trabalhando com Camila.